E aí, galera, vocês estão bem? Porque eu tô 10, como sempre, né? Eu sou o Daniel Leite, como vocês já sabem, e sejam bem-vindos ao meu canal. No vídeo de hoje, eu trarei para vocês mais teorias da conspiração, isso mesmo, né? Só que essa teoria não é de autoria minha, né? É uma teoria que tá se espalhando ao redor do mundo, do universo Ben 10, né? Que é o quê? A teoria da Síndrome de Força do Omnitrix. Vou explicar hoje para vocês como é que funciona essa teoria, o que é que ela fala, mas antes, já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo! Então vamos lá, né? A teoria da Síndrome de Força do Omnitrix. Por que é que ela se chama assim? Bom, eu não sei se vocês pararam pra pensar, mas nessa terceira temporada do Ben 10 Reboot, né? Tipo, o Ben tá com quatro aliens fortes, isso mesmo, foram substituídos lá. Três aliens do Ben, né, o Massa Cinzenta em Enxurrada, exposta por três novos aliens, né, que foi o Enormossauro, o Rat e o Slapback. E se vocês notarem, né, eles três junto com quatro braços formam quatro aliens fortes, né? Tipo, quatro braços a gente tem noção que no Prime, né, no Ben 10 Prime, no, na franquia original, ele era mais forte do que o Enormossauro, né? Ele é considerado o alien mais forte, né, assim, fisicamente, né? E tipo, ele tinha também agilidade, né? Porque ele pode dar super saltos, essas coisas e tal. E o Slapback, ele, tipo assim, ele não é forte inicialmente, né? Ele só fica forte depois que ele se divide, ele se multiplica, né? Aí aumenta tanto a força como o peso, né? E o Enormossauro também tem essa parada, né, de força e peso, por causa que ele é forte e é grande, bem grande. E também o Rat, né, que tem a mesma parada do quatro braços, é muito forte e ser ágil. Tá vendo como segue um padrão? Força e agilidade, força e peso, entendeu? Então, tipo, pra que o Omnitrix foi adicionar quatro aliens fortes? Tipo, ele tirou praticamente a inteligência do Omnitrix, que era o Massa Cinzenta, pra colocar os aliens fortes. Por que é que ele fez isso? E aí a teoria vem, que é guerra, isso mesmo. O Omnitrix está preparando o Ben para uma guerra. Como seria essa guerra? Seria tipo no estilo de Força Alienígena, tá ligado? A Guerra dos Mundos, né? Quem sabe aparece o Soberano lá. Ou pode ser uns vilão lá do Reboot mesmo, né? O Vilgax, os Cavaleiros Eternos, ou até mesmo o Alta Sobrecarga, quem sabe, né? Mas são várias possibilidades, né? Só que vocês podem dizer assim: nossa, mas só porque você é forte não significa que você vai para uma guerra. Não, mas por que é que o Omnitrix ia dar quatro aliens fortes pro Ben, né? Quatro aliens parrudões e tudo, e sem precisando dele usar, né? Então deve estar acontecendo alguma coisa que, tipo, não necessariamente seria uma guerra, né? Eu posso estar falando metaforicamente, entendeu? Pode ser uma grande batalha que eles vão fazer, né? Mas existem várias possibilidades que eu vou dizer aqui, como, tipo, pode ser, né, que seja, como é a terceira temporada, né? E aí foram introduzidos os Cavaleiros Eternos, eles estão atrás de vários vilões do Ben, né? Então pode ser que sejam, tipo, a equipe dos novos 11 negativos, né, que vão fazer essa guerra, né? Aí pode acontecer o quê? Tipo, pra eles lutarem, né, a equipe do Ben contra a equipe do Mal, tipo, o Ben pode chamar vários amigos dele, né? Vários personagens lá pra participar, pode ser introduzir novos personagens e tudo, mas vamos para as probabilidades. Pode acontecer o quê? Pode acontecer que o Vomax e o Phil, eles revelem serem encanadores, escondidos, tipo, tá trabalhando escondido, por causa que o negócio do Omnicóptero, que o Phil trabalhou com o Vomax, tipo, não é meio suspeito, né? Tipo, uma nave daquele tamanho lá, e tipo, o Vomax sabe pilotar uma nave. Muito suspeito, né? Suspeito. Pode também ter o Glitch, né? Que o Glitch tá com aquela paradinha lá, que agora é como se fosse o automóvel do Ben, né? Ele se transforma de acordo com o que o Ben está transformado. Por exemplo, se ele estiver transformado no Chama, o Glitch se transforma num carro baseado no Chama, entendeu? Muito legal isso, né? Pode acontecer também o quê? A Gwen finalmente despertar os poderes dela, né? Porque a Encantriz está na série, né? Então pode ser que aconteça da Gwen roubar o livro de feitiço e aprender magia, né? Pode acontecer isso. Vai acontecer o quê também? Tipo, no Supremacia a gente sabe que a Encantriz é meio que inimiga, né, do Ben e da Gwen. Então pode ser que ela se une, ela e o Michael Morningstar, né? Esse nome é difícil, Michael Morningstar. Eles se unem à equipe do Ben, né?
Quem mais? Kevin também, né? Porque o Kevin no Força Alienígena ele vira do Ben, né? Então, imagina aí o trio formado já no reboot: Ben, Gwen e Kevin, né? Eu sei que eu acho que isso é pouco provável, porque o Kevin ele foi apresentado como vilão, tipo, como se fosse o rival do Ben, porque ele tem o Antitrix, e o Ben tem o Omnitrix, né? Mas enfim, são só teorias, né? Algumas dessas teorias podem ser bem viajadas, mas quem sabe que elas aconteçam, né? Quem sabe que alguém da Cartoon Network veja esse vídeo meu e pense: ah, eu acho que eu vou fazer isso baseado nesse cara, né? Eu não sei, mas pode ser, né? Pode ser também o quê? Pode ser que, tipo, a parada do Omnikeys aconteça logo na guerra, né? Tipo, porque essa guerra pode acontecer de diversas formas, né? O contexto da guerra pode acontecer de várias maneiras. E dentre esses pode incluir alguma coisa relacionada ao Omnikeys, né? Ou pode ser também o quê? Tipo, você já parou pra pensar, tipo, o Ben numa guerra? Isso já aconteceu no Alien Force, como eu falei, Guerra dos Mundos. O que aconteceu em Guerra dos Mundos? O Azimuth desbloqueou o controle mestre pro Ben se transformar em, tipo, ter todo o poder do Omnitrix. Então imagina, o Azimuth no reboot. Isso mesmo, isso também pode acontecer. Imagina aí, se ele desbloquear o controle mestre pro Ben, né? Aí tipo, ele usar os seus aliens fortes, né? Os parrudões pra acabar com a guerra logo de uma vez. Tipo, ele faz uma combinação lá, tipo, usa o Sectoid pra fazer os combates aéreos, depois muda pro Rat pra pegar velocidade, né? Agilidade e tal. Aí depois muda pro quatro braços pra chegar logo na porrada, tá ligado? Fazer essas coisas, né? Com controle mestre, né? E aí depois aparecer quem? Apareceria quem? Cooper. Ó, lembra do vídeo anterior, né? De teoria. Que eu falei do Alien, a teoria dos aliens Omnikeys, que eu citei o Cooper. Se você não viu, clique no card. Pronto, o Cooper ele pode aparecer, sim, né, nessa teoria aqui também da síndrome de força do Omnitrix. Eu acredito sim que pode aparecer. E se ele aparecer, na minha opinião, ele seria o causador, né? Ele seria o responsável pela criação do Omnikeys, mas não sozinho, então com a ajuda do Azimuth, né? Eles seriam tipo uma relação, Yajirobe e Mestre Karin, tá ligado? Eles viver junto lá, aí construir o Omnikeys pro bem e ele atualizar as suas formas alienígenas, né? Então, é essa, né, a teoria, galera. Pode ser que eu tenha acertado alguma coisa, pode ser que eu tenha errado, mas enfim, tá aí. Fica ao seu critério acreditar nessa teoria, né, da síndrome de força, além das coisas que eu adicionei a ela, né? Ou não, né? Pode ser que você pode criar a sua própria teoria do que vai acontecer, no final da terceira temporada do reboot, mas eu sei que o reboot tá bem legal, né? E vou fazer mais vídeos sobre essa terceira temporada, sobre o novo Kevin, sobre os 10. Sobre os novos 11 negativos, e tem muito, muito vídeo aí que eu vou postar nesses últimos dias de Ben 10, né? E vocês vão curtir bastante. Então é isso. Se inscreva no canal se não for inscrito, compartilhe esse vídeo com seus amigos, assuntos favoritos e ative o sininho aí embaixo para receber as novas notificações, beleza? E não se esqueça de deixar o seu like, que é muito importante para mim. É isso, falou e. E galera, antes de encerrar o vídeo, eu quero apenas divulgar para vocês o canal do Marquinhos OS, um canal muito top. Ele faz live de Free Fire, né? Então, se vocês gostam desse tipo de jogos, de tiro, essas coisas, né? Se inscreva no canal dele, que o cara é mito. Ele atingiu os 4 mil inscritos e ajudem ele a crescer cada vez mais e mais, né? Tchau!